Palavra de vida eterna do Evangelho de São Marcos, capítulo 12, versículos 28 a 34. Naquele tempo, um escriba aproximou-se de Jesus e perguntou: qual é o primeiro de todos os mandamentos? Jesus respondeu: o primeiro é este: ouve, ó Israel, o Senhor nosso Deus é o único Senhor. Amarás o Senhor teu Deus de todo o teu coração, de toda a tua alma, de todo o teu entendimento e com toda a tua força. O segundo mandamento é: amarás o teu próximo como a ti mesmo. Não existe outro mandamento maior do que estes. O mestre da lei disse a Jesus: muito bem, mestre, na verdade é como disseste. Ele é o único Deus e não existe outro além dele. Amá-lo de todo o coração, de toda a mente, com toda a força, e amar o próximo como a si mesmo, é melhor do que todos os holocaustos e sacrifícios. Jesus viu que tinha respondido com inteligência e disse: tu não estás longe do reino de Deus. E ninguém mais tinha coragem de fazer perguntas a Jesus. Ficar naquilo que é essencial, o que não passa, o que é mais importante. Amar a Deus e amar o próximo. Uma vez, na despedida de um pároco que passou vários anos numa determinada paróquia, ficou como responsável por um discurso de gratidão uma jovem de 18 anos. Ela, com muita simplicidade e ao mesmo tempo solenidade, disse: padre, nós queremos agradecer-lhe porque durante esses 10 anos que o senhor passou em nossa paróquia, o senhor só nos ensinou duas coisas: amar a Deus e amar o próximo. Muito obrigado. Certamente o padre fez muitas coisas, mas todas elas se resumiam naquilo que é essencial: amar a Deus e amar o próximo. Que nós fiquemos com aquilo que não passa, valorizemos o núcleo do Evangelho, e assim nós poderemos também ouvir o Senhor que diz que não estamos longe do reino de Deus. É palavra de vida eterna.